Obrigado, Sr. Presidente. Senhoras deputadas, senhores deputados. Durante anos, inúmeras notícias, denúncias várias, testemunhos e especulações deram conta da extração de forma sistemática e reiterada de inertes nas ribeiras e na orla costeira da Madeira, levantando suspeitas sobre a eventual violação de leis que estabelecem os procedimentos de intervenção na região hidrográfica da Madeira, a utilização privada de recursos naturais, a proteção do ambiente e a segurança das pessoas. O objetivo do Grupo Parlamentar do PS, ao requerer a Comissão de Inquérito sobre a atuação do Governo Regional relativamente à extração de inertes, foi tão somente a tentativa de apuramento imparcial e rigoroso dos factos, dos potenciais infratores e das responsabilidades. Saber como é desejo e direito das pessoas que representamos e dever de quem tem legitimidade e poderes para o fazer, se estão salvaguardados os interesses da região, nomeadamente a defesa do ambiente, a integridade das massas de água, a proteção dos recursos naturais, a boa gestão dos dinheiros públicos e saber qual tem sido, perante uma questão de interesse público que merece a atenção da maioria, a atuação das entidades responsáveis, escrutinando se houve lugar a negligência ou favorecimento que lesasse a região e os madeirenses. O assunto é sério, arrasta-se há demasiado tempo, inclui potenciais e devastadores danos se já não os houve, o que impõe empenho na reposição e revelação da verdade e na prestação de um efetivo esclarecimento da população. No entanto, mais uma vez, esta busca pela verdade é bloqueada e levanta-se novamente a questão sobre a pertinência de convocar audições e comissões de inquérito se os resultados serão sempre condicionados. A população deixa de acreditar, discute a sua legitimidade, desimporta-se, afasta-se e deixa de votar ou sente-se traída e radicaliza a sua posição. Os deputados, legitimamente eleitos, sentem-se defraudados, não se reveem nos métodos, contestam o sistema, mas impotentes desistem, afastam-se também, e assim se vai degradando uma democracia, já de si frágil, ameaçada por dentro, apontada como um mau exemplo de fora. A Comissão de Inquérito sobre a atuação do Governo Regional à extração de inertes, com maioria PSD, como todas as outras comissões, mas é desta que hoje se trata, antes da discussão com os restantes membros da Comissão, alega constatar que, relativamente a esta atividade, os procedimentos legais são desenvolvidos em harmonia com o legislado, que as entidades públicas cumprem com as suas competências e atuam quando tal tem de acontecer, e que as ações e decisões revelam transparência e estar em conformidade com o preceituado normativo, no respeito pela autonomia de cada serviço e pela complementaridade das competências atribuídas a cada entidade. De acordo com o relatório elaborado apenas por uma das forças partidárias que compõem esta comissão, não foram encontradas evidências de infrações não autuadas, nem de situações ilegais reiteradas de extração de inertes que consubstanciem situações ilícitas. Por todas as razões, pelas evidências, pelas denegações, pela análise dos documentos enviados à Comissão, o Grupo Parlamentar do PS, obviamente, não se revê nestas conclusões e apresentou um relatório alternativo que foi chumbado. Por determinação da maioria, não houve direito a contraditório e não foram ouvidas todas as entidades que poderiam contribuir para o apuramento da legalidade de ações que se perpetuam no tempo e à vista de todos os madeirenses. Em nosso entender, não deveria a Comissão, ante tempo, concluir com base apenas do que foi dito pelas personalidades inquiridas, que visivelmente pretenderam apenas desresponsabilizar a sua própria atuação e a dos serviços que tutelam e negar a existência de uma atividade que, a ser provada, coloca em causa a legalidade dos procedimentos administrativos adotados, a superficialidade com que uma atividade que coloca em causa a salvaguarda do ambiente e da segurança das pessoas é tratada
e o favorecimento de determinados interesses privados e económicos. Podemos, no entanto, em resultado de todas as declarações preferidas pelas poucas personalidades ouvidas, que existe matéria mais que suficiente para reforçar as suspeitas que se levantam sobre a legalidade da atividade desenvolvida, nomeadamente pelo uso privativo e apropriação indevida de um recurso natural que é da região e o consequente favorecimento económico que impõe a continuação dos trabalhos de apuramento e esclarecimento. Chumbada a audição de mais entidades e personalidades, impõe-se agora o encaminhamento pela Assembleia Legislativa Regional da Madeira dos elementos produzidos no âmbito da Comissão de Inquérito, incluindo a gravação do depoimento dos inquiridos, para que os órgãos com legítima competência para julgar e sentenciar. Concretamente, dos documentos analisados e declarações ouvidas, independentemente do enquadramento que dão as autoridades responsáveis à extração de inertes, podemos continuar a duvidar se são cumpridos os procedimentos legais aplicáveis e todas as competências exercidas, sejam elas diretas ou delegadas, sabendo que, tratando-se de uma atividade da região hidrográfica do arquipélago da Madeira, com impactos inquestionáveis na integridade e qualidade das massas de água, caberá sempre, de acordo com a lei, à Autoridade Regional da Água, representada na Madeira pela então Direção Regional do Ambiente e do Ordenamento do Território e agora pela Direção Regional do Ambiente e Alterações Climáticas, sempre na tutela da Secretaria Regional do Ambiente, monitorizar ou exercer total competência caso exista incumprimento por parte das delegatárias todas as atividades que aí se concretizem, sobretudo se estiver em causa a proteção do ambiente e o uso indevido dos recursos naturais, como parece ser o caso. É inegável e lamentável também a ligeireza com que as personalidades inquiridas lidaram com o assunto em análise, revelando uma total falta de respeito pelas pessoas, pelas potenciais vítimas que a extração de inertes poderá vir a causar ou que eventualmente já tenha causado, por todos os madeirenses e portuenses lesados e pelo património regional. Não podemos deixar de sublinhar que um relatório final, que se autoproclama como um retrato imparcial, fiel e objetivo dos trabalhos desta Comissão Parlamentar e que se promove como um testemunho claro, fiel e transparente dos factos apurados, destaca apenas, convenientemente, determinados testemunhos e algumas normas legais, entre tantas outras, que poderiam enquadrar as intervenções de extração de inertes, que pretendem sustentar o discurso combinado das personalidades inquiridas e que conclua a seu favor, quando o que se viu realmente e que se pode extrair desta comissão foi a total falta de planeamento, de comunicação entre entidades, a desresponsabilização, os atropelos, o facilitismo e o favorecimento, a teatral ignorância, a incompetência e desinteresse por questões que nos deviam preocupar a todos. O relatório deliberadamente omite que a senhora Secretária do Ambiente, Recursos Naturais e Alterações Climáticas desconhece quem representa a Autoridade Regional da Água, que não monitoriza, apesar de ser competência dos seus serviços, as atividades realizadas no domínio hídrico-fluvial, que ignora a existência de planos específicos de intervenção nas ribeiras da Madeira, elaborados por entidades suas delegatárias, quando tinha a obrigação de o saber e atuar em conformidade. O relatório não refere que o antigo secretário regional do Equipamento e Infraestruturas não estava minimamente interessado, de acordo com palavras suas, no destino a dar ao material pétreo retirado das ribeiras e que os planos específicos legalmente determinados não eram realizados ou ainda que a monitorização ambiental seria feita de uma forma empírica, a olho. Este documento em análise não refere também que, de acordo com a ex-diretora regional do Ambiente e Ordenamento do Território, a minimização dos riscos implica que o material retirado não seja nem de mais nem de menos, mas que é impossível quantificar esse mesmo material, uma vez que não existem relatórios das intervenções. Nessa perspectiva, e com a notória falta de preparação das personalidades para as inquirições, que culminou inclusive com o alegado desconhecimento da lei, que sustenta as atividades em análise, mais uma vez foi colocada em causa a legitimidade das comissões, dos deputados e desta Assembleia para exercer as suas funções de fiscalização,
zelar pelo cumprimento da Constituição, do Estatuto e das leis e apreciar os atos do Governo e da Administração Regional. Não podemos, neste ponto, deixar de mencionar a indisponibilidade de pessoas que se dizem mover pela proteção do ambiente para comparecer perante esta Assembleia e ajudar a esclarecer assuntos de interesse público, colocando egos acima dos proveitos comuns. Mas aí, mais uma vez, talvez tenhamos nós a culpa por permitirmos que as comissões que deveriam constituir um importante instrumento de ação parlamentar e de realização das atribuições da Assembleia Regional resultem sempre em quase nada. Finalmente, consideramos lamentável que ações que têm suscitado tanta especulação e escrutínio por parte da opinião pública, de especialistas, partidos de oposição e comunicação social, não tenha merecido até aqui uma sólida e legítima avaliação e que só agora, certamente por pressão imposta, se tenha concluído que é necessário uma harmonização da legislação que enquadra as intervenções no domínio hídrico, quando a mesma já poderia ter sido realizada caso existisse vontade política para a concretizar. As fragilidades e vulnerabilidades do nosso território devem merecer a maior atenção das autoridades. As recomendações de especialistas e os relatórios técnicos não podem nunca servir para encobrir situações menos claras. O peso da história tem, obrigatoriamente, que resultar em ações que visem diminuir os riscos e não servirem para legitimar ações que parecem favorecer e satisfazer determinados interesses, devendo as suspeitas sobre qualquer atividade ilícita, sobretudo as que coloquem em causa a segurança das pessoas, serem denunciadas com vista à reposição da legalidade. E é isso que o grupo parlamentar do PS se propõe fazer, levando esse objetivo até às últimas consequências, pedindo para já, com o projeto de resolução que apresentou, o envio pela Assembleia Legislativa Regional da Madeira dos elementos produzidos no âmbito da Comissão de Inquérito, incluindo a gravação dos depoimentos dos inquiridos à Procuradoria da República da Comarca da Madeira, aliás, como o PSD disse que faria, assim como à Secção Regional da Madeira do Tribunal de Contas, para efeitos de apuramento de responsabilidades. Ao Governo Regional da Madeira, considerando que a inspeção e fiscalização devem ser desenvolvidas de forma sistemática pelas autoridades licenciadoras no cumprimento da obrigação legal de vigilância que lhes cabe sobre os utilizadores dos recursos hídricos, mas também de forma pontual, em função das queixas e denúncias recebidas relativamente à sua área de jurisdição, zelando pelo cumprimento das normas legais e regulamentares aplicáveis em matéria de extração de inertes e contratação pública, recomendamos a criação de um portal único de reclamações e denúncias, um plano de comunicação entre as entidades com competência em matéria de extração de inertes, a revisão e atualização do Plano Regional da Água, cujo prazo de vigência terminou em 2018, e, finalmente, um plano de fiscalização e inspeção assente na ação conjunta das diversas entidades intervenientes. Compete esta Assembleia, a nós e ao Governo Regional da Madeira, sempre e acima de qualquer interesse, colocar a defesa da região, dos madeirenses e dos portosantenses em primeiro lugar. E não deixaremos nunca que se demitam dessa superior responsabilidade, porque assim o exigem, e bem, as pessoas que nos elegeram. Obrigado.